Olá, tudo bom você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Host2B. No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como resolver o erro do WordPress não é enviar e-mails na local web. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreva no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então a primeira coisa que precisamos fazer é acessar o painel administrativo do nosso WordPress e aqui nele nós vamos fazer a configuração do SMTP, que é quando você envia e-mails pelas suas hospedagens de sites. E não pelo PHP. Então, o que nós vamos fazer aqui na hospedagem é vir no lado da esquerda e vir na opção de plugins. Vamos clicar, será aberto a página de plugins. Aqui vai listar todos os plugins que você já tem criado. Vamos acima, clicar no botão adicionar plugin. Será aberto a página de biblioteca de plugins. Podemos no lado da direita, no botão pesquisar plugin, e aqui nós vamos digitar o seguinte termo. SMTP então você vai digitar SMTP e após digitar de vai aparecer diversos e-mails e o primeiro deles é o WP Mail SMTP do WPForms e é esse plugin que nós vamos utilizar. Então, o que vamos fazer é clicar no botão instalar agora e em seguida vamos clicar no botão ativar. Será então aberta a página de configuração do plugins e nós vamos clicar no botão vamos começar. Aqui ele vai pedir para a gente escolher o nosso mailer SMTP. E o que nós vamos fazer é descer a tela. Vai ter várias opções: tem a opção do Google, do Outlook, do Zoom, mas nós vamos vir na opção Outro SMTP. Em seguida, vamos clicar no botão à direita, Salvar e continuar. E agora nós vamos configurar o SMTP. Para fazer a configuração do SMTP, você precisa ter uma conta de e-mail criado dentro da sua hospedagem de sites. Então você já tem que ter um e-mail funcionando, então você tem que conseguir de uma caixa enviar e receber e-mails. E através dessa conta você vai configurar aqui no seu WordPress, mas eu acho que eu vou explicar passo a passo. A primeira coisa que ele pede é o servidor de SMTP. Eu vou deixar isso para depois que eu explico um pouco melhor como funciona a criptografia. Você vai deixar na opção TLS e o valor padrão 587. E abaixo marcada a caixa autenticação. E ele vai pedir o nome de usuário e senha. E aqui você vai colocar o e-mail que você tem configurado na sua hospedagem. No meu caso meu e-mail é contato@saitutorial.com.br e do seu lado você vai colocar o e-mail que você tem criado na sua hospedagem. E abaixo ele vai pedir a senha desse e-mail. Então você vai colocar a mesma senha que você usa para acessar essa caixa de e-mail. Em seguida, ele vai pedir os dados do remetente. Então aqui o remetente você vai colocar o nome do remetente dos e-mails, ou seja, você vai enviar e-mail caso a pessoa responder, quem enviou no caso, seu remetente vai ser esse nome. Então aqui você pode colocar o nome da sua empresa, o seu nome, o seu nome mais o nome da sua empresa, coloque o que você quiser, sem problema nenhum. E em seguida tem a opção de e-mail do remetente. O padrão é que ele vai puxar o e-mail configurado no seu WordPress, porém o que você tem que colocar é o mesmo e-mail do nome do usuário. Então aqui eu coloquei contato@sitetutorial.com.br, do seu lado você vai colocar o seu e-mail. E aqui no campo e-mail do remetente você é obrigado a colocar o mesmo nome. Se não colocar, ele vai dar um erro na hora de enviar os e-mails. Ele vai se conectar ao SMTP, mas não vai conseguir enviar os e-mails do WordPress. Então vamos colocar o nosso nome então são essas configurações que a gente precisa fazer. E agora a gente vai subir para configurar o servidor de SMTP. Então para nos auxiliar nesse vídeo, nós vamos utilizar o site do host 2 O link dessa página está na descrição, onde aqui ele tem os servidores SMTP das principais empresas. Então tem as informações de CPN, Hosting, LocalWeb, GoDaddy, Walkie, host, HostGator. E aqui, como queremos configurar o SMTP da local web, vamos descer até aqui na opção da local web e copiar o e-mail --ssl.com.br. Então, basta selecionar e copiar. Então, dá um Ctrl C para copiar. Voltar no WordPress e que no WordPress, no campo Servidor de SMTP, vamos clicar e dar um Ctrl V para colar. Eu posso colar agora, basta descer a tela até o final depois de configurar tudo e vir no lado da direita e clicar no botão Salvar e continuar. Então, basta clicar. E na página seguinte vai perguntar quais recursos desejamos enviar, então quais recursos a gente deseja ativo e que tem capacidade de entrega de e-mails, rastreamento de erro de e-mail, formulário de contato inteligente, WordPress Toolkit, resumo semanal. Nós vamos deixar tudo isso marcado e abaixo tem aqui registro de e-mail detalhado, relatório, alerta. Isso aqui seria tudo da versão Pro. Então você precisa pagar a versão paga do WPS SMTP Mail. Para utilizar, porém, o resto é tudo gratuito, então nós vamos usar a parte gratuita. Não vamos fazer nada. Em seguida, vamos no lado da direita salvar e continuar. Na página seguinte, ele pede para a gente ajudar a melhorar o plugin. Nós vamos clicar simplesmente no botão pular esse passo. Em seguida, ele vai falar para a gente digitar a nossa chave de licença. Então, caso você tenha a versão paga desse plugin, você vai colocar a chave aqui. Como eu não tenho, que eu vou usar só a gratuita, eu vou no lado da direita e clicar no botão pular esse passo. Agora ele vai verificar a configuração do nosso SMTP, então basta guardar. E que ele fala parabéns, você configurou o SMTP Mail. E tem algumas recomendações de plugin para você usar, então tem o um plugin do Google Analytics, do código SNIP, e alguns outros plugins para você utilizar. E eu vou descer até o final e vir no lado da esquerda e clicar no botão enviar um e-mail de teste, basta clicar. Você será redirecionado para a página de teste ele vai pedir para você enviar um teste de e-mail. Você vai enviar para. Você pode colocar qualquer e-mail, não tem problema, fica ao seu critério. Aqui ele vai usar o e-mail padrão do WordPress, então o e-mail que está configurado no nosso WordPress eu vou deixar assim mesmo. Você pode colocar qualquer caixa. HTML eu vou deixar ativo e vou no lado direito, clicar no botão enviar e-mail. Então basta aguardar enquanto ele vai fazer o teste. E prontinho, aqui ele fala que o e-mail de teste pode ter sido enviado e ele dá uma mensagem, mas sua capacidade de envio deve ser aperfeiçoada. O que, que significa que o e-mail foi enviado, então ele está funcionando corretamente, porém ele está notificando que o demark não está configurado. E você pode ignorar, caso você queira configurar o demark no seu domínio, você pode ficar à vontade. Aqui no Rolexube eu tenho tutoriais ensinando a fazer isso. Por isso aqui é só mais um sistema de verificação de e-mail, não é obrigatório, ele não vai deixar de funcionar. Mas fica uma recomendação. Mas com isso agora ele fala que o e-mail pode ter sido enviado, isso quer dizer que deu certo. Se não desse, dar uma mensagem vermelho bem grande falando que deu erro. Mas como não deu, funcionou certinho. A gente conseguiu configurar o SMTP aqui da nossa hospedagem no nosso site WordPress. E agora, com isso, o seu WordPress vai enviar e-mail corretamente. Se ele tiver tendo algum problema anterior, que ele não está enviando e-mail, não vai mais dar esse erro. E você vai conseguir usar o SMTP corretamente aqui no WordPress. Então, eu espero que esse vídeo tenha lhe ajudado. Se lhe ajudou, eu peço que, por favor, deixe seu like nesse vídeo e se inscreva no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Nos vemos no próximo vídeo e tchau!